Bom dia, senhoritos. Bom dia, senhoritas. Vamos lá para mais um dia de estudo, hoje dia 1 de abril. É, primeiro, pelo calendário econômico, pessoal, temos o PMI índice de atividade industrial agora às 10h45 e 11 horas da manhã. Deixa eu só abrir aqui o calendário para confirmar exatamente 10h45 11 da manhã. Ouro subindo bastante, tá, pessoal? Já um ponto, aliás, 1,41 de alta. É, estaria a 2,270, são máximas aí bem interessantes para o ouro, não sei se é um bom sinal para mercados futuros e emergentes, não sei se o Bitcoin é, ainda se encaixa em um futuro emergente, ou ele se encaixa em um ativo de fuga, né? então a gente tem que prestar muita atenção, mas no primeiro momento nós estamos caindo, é, visitamos aqui a primeira amplitude, deixa eu mostrar para vocês aqui com mais clareza, né? mas aqui, ó, senhoritos, a gente trabalha com as amplitudes e elas costumam ser respeitadas, né? E dito e feito, foi lá, bateu a 6,8870, era uma marcação de estudo e também junto uma amplitude. O mercado por enquanto respeitou, mas é um mercado de baixa, tá, pessoal? Um mercado que está caindo. Olha o nosso indicador ali, né? A perda da nuvem, né? aqui a virada do indicador da tendência, né? Que estava em alta para baixa e também o volume vendedor aí expressivo, né? então é um mercado que no momento, pessoal, ele está caindo, tá? conseguimos pegar algumas vendas, não no Bitcoin nem no Ethereum, mas já mostro para vocês, vamos primeiro olhar aqui, aonde temos resistência 70, 200, 70, 300, suporte 68, 870, pessoal, se perder o 68, 870, ele pode correr até aqui, ó, até o 66%, é, redondo aqui, 66,070 ou 65,500, ou né, exatamente entre os dois preços, tá? que temos uma amplitude bem aqui, a 65,800. Tá? Então, pode ser impossível alvo do mercado se perder o um 68,870, está bem na primeira amplitude, foi respeitado no primeiro momento. Resistência lá, a 72, é, desculpa, 72 não. Resistência lá, pessoal, a 70,300, tá? Então, acima dos 70,300 ele volta, né? os indicadores iriam voltar para a alta, né? todos eles iriam voltar para alta, e aí a gente poderia, quem sabe, ver um teste lá no 72,500. Tá? Então é isso pessoal, quiserem deixar ordens apregoadas né? nesses dois preços, para compra a 66 ou para venda a 72,530, não acho errado, né? se for seguir o mercado, aí, é um mercado vendedor. No momento aí de correção, né? a gente está dentro da nuvem aqui nos 5 minutos, né? então a gente está no momento de correção. No 50R ele já começou a tentar né, uma reação, mas ainda está muito pequena a reação na compra. Tá? Ethereum, vamos lá. Bem parecido, né? Deixa eu pegar aqui onde foi a virada do indicador para venda. Ó, também em zona de correção. Né? O 30R aqui, o 50R, que seria no Ethereum, ainda não virou para compra, ainda é vendedor. Aqui nós tivemos a virada, tá? bem nessa batida aqui. Suporte quase tocou lá. 3,490. ainda é que tem uma resistência. Não tem nenhuma aqui para cima, deixa eu ver aqui no um outro gráfico, onde nós temos uma resistência para o Ethereum mais próxima do preço. Vamos usar a própria amplitude do Ethereum e essa amplitude está batendo no 3,620. Tá? Então temos uma resistência aqui nessa região, mais ou menos do 3,620, tá? e suporte aqui a 3,490. Abaixo do 3,490, pessoal, pode ser que a gente tenha um alvo lá na região do 3,300. Nesse caso, o Bitcoin correr para 66, eu acredito que o Ethereum vem também para o 3,300, tá bom? Quem tem os indicadores ali, é apenas seguir, tá pessoal? Não tem como é, ficar discutindo com os indicadores. O que pode acontecer é tomar violinada, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês as nossas últimas operações. Começando aqui pela conta que está disponível aí na descrição do vídeo. Tá? Então, nós fizemos aí no mês, pessoal, conseguimos chegar na nossa meta é, de 12%, tá? que é o que a gente queria, né? na verdade, passamos um pouco ali. Nos últimos 30 dias chegamos 15% do ROI. Já temos copiadores aí com lucro tá? de 75 dólares. Pessoal, as nossas últimas operações, as né, nossas melhores operações foram em RNDR e FTM. Tá? A FTM foi a melhor, ali com 156% de ganho. E as nossas piores operações foram aqui em Gala. Né, 64% de prejuízo e 41% aqui em Agabá. Pessoal, as duas, ambas, ambas, aqui embaixo, ó, ambas foram vencidas, tá? Mas não tem problema. A gente trabalha com stop bem ajustado em cima dos indicadores, né? Então, é, não é a primeira vez que eu tomo nada nesses dois ativos. Então, agora, para esses dois ativos aqui, eu vou trabalhar apregoado, tá? Não vou mais entrar no mercado como eu entrei aqui em RNDR e FTM, tá? Mas, mesmo assim, seguimos firmes e fortes, né? E estamos bem positivos aí nos últimos 30 dias na nossa conta aqui do RolloTaper, tá? No dar Futuros. Pessoal, para acompanhar as operações, o link tá na descrição do vídeo, né? Então, vocês podem é, simplesmente acompanhar ou copiar se quiserem, só que tem que abrir é, a conta na BingX ali pelo link que eu deixei na descrição do vídeo também, tá? Nós temos é, a conta também do robô, pessoal, que encerrou esse mês, tá? E a gente ficou aí nos últimos 30 dias, se eu não me engano, foram 12% de lucro, deixa eu botar aqui, ó, quase 13%, né, no acumulado de mais ou menos 40, 45 dias, nós estamos já com 24%, tá, aqui o lucro dos copiadores, né, então, é, segue firme aí também a continha do robô, ela vai seguir liberada, pessoal, para vocês, é, por tempo determinado, tá, não sei, acho que até sexta-feira. É, vai ficar liberado o link aí na descrição do vídeo para quem quer, quiser participar do cop trade do robô, tá? O meu, ele vai ficar sempre disponível, tá? Sempre disponível. Então vocês fiquem à vontade aí, está na descrição do vídeo. Outro recado importante, pessoal, a gente tem o nosso workshop dia 4, tá, De maio. Então, é, dia 4 de maio vai ser um sábado, das 9 da manhã até mais ou menos é, umas 3, 4 horas da tarde vocês vão aprender aí todas as ferramentas operacionais, né, volume at price, times in trades, book, volume at market, gráfico de tape reading, né? então conciliar pessoal o fluxo com o gráfico ainda é o melhor caminho para ganhar dinheiro. vão receber os nossos indicadores, todos esses que a gente usa para é, day trade, swing trade e vocês podem usar para hold também, tá? os mesmos indicadores. são os mesmos que a gente está usando ali na conta, tá pessoal? vocês podem seguir. Tá? Então, para quem tiver interesse é, no, no workshop, pessoal, para quem tiver interesse na descrição do vídeo tem um link para adquirir o workshop mais os indicadores. E aí a gente entra em contato com vocês, já deixa instalado na máquina de vocês os indicadores para vocês irem é, acompanhando. Né? E aí lá no dia 4 a gente tem a nossa aula, tá bom? Bom pessoal, é isso. Desejo para vocês aí ótimas operações. Vou tentar fazer uma live operacional hoje às 10. É, vai depender um pouco pessoal faltam oito minutos para abrir é, o mercado de futuros aqui no Brasil vamos vai depender um pouco do que eu conseguir é, fazer no mercado brasileiro para poder abrir também a live às dez tá dez e meia tá bom no mais é isso pessoal boas operações e nos vemos em breve